Olá, boa tarde para você. Meio-dia em revista, no ar, hoje, a terça da beleza. Foge daqueles padrões óbvios impostos pela sociedade, a famosa ditadura da magreza. Afinal de contas, o que é belo deve ser mostrado e evidenciado com estilo e conhecimento do próprio corpo. Esse é o universo plus size. E você quer falar com a gente, sugerir assuntos para o programa? Manda um e-mail para o meiodiaemrevista@gmail.com. E você já viu a gente no Instagram? Lá tem todos os conteúdos dos programas, viu? @meiodiaemrevista. Segue lá. A gente conversou ontem aqui com Yuri Carvalho sobre a reportagem especial que ele fez sobre uma pesquisa desenvolvida pelo INPA, o Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, que utiliza a carcaça do pirarucu como matéria-prima para a elaboração de uma substância capaz de enriquecer alimentos com baixo valor proteico. E essa matéria a gente confere agora na íntegra. Na feira da Manaus Moderna, a gente encontra a carcaça do pirarucu à venda. O que não compram vai para o lixo. E olha que não é pouca coisa, não. Pensando em reaproveitar a carcaça do peixe, a pesquisadora Flávia Paiva desenvolveu uma solução para evitar esse desperdício, através de um projeto de mestrado em ciência de alimentos. O processo chamado hidrólise é uma quebra das moléculas de proteínas em peptídeos, que gera um produto ainda mais rico em proteína, o hidrolisado proteico de pirarucu, esse pozinho aí da cor marrom. Existe bastante carne ainda nessa carcaça, mas que ela não pode ser fileteada. Então, uma alternativa seria transformar em carne mecanicamente separado, que basicamente é uma massa de carne quando a gente separa a carne da espinha, muito parecido com picadinho de carne de pescado. E aí, essa carne a gente utiliza para fazer o hidrolisado proteico, que pode ser feito de forma química ou enzimática. Química, utilizando ácidos, bases, né, para fazer a quebra da proteína. E enzimática, a gente usa proteases, né, que são enzimas que hidrolisam ou quebram a proteína em uma mistura de aminoácidos e peptídeos menores. O produto foi desenvolvido no Laboratório de Química e Fisioquímica do Instituto Nacional de Pesquisas na Amazônia, em parceria com o Laboratório de Micologia da Universidade Federal do Amazonas. E é a primeira vez que produzem um hidrolisado com a carcaça do peixe pirarucu. O pesquisador Rogério de Jesus orientou a Flávia em alguns processos da pesquisa. Ele destaca que os peixes contêm grandes quantidades de vitaminas A e D, além de complexo B e minerais. É uma característica do pescado. O subproduto, que é a carcaça, oferece a rica alternativa aos alimentos com baixo valor proteico. Se você retira a umidade que tem no pescado, que é o caso quando você faz hidrolisado, você consegue concentrar essa proteína e você consegue então ter uma concentração proteica no hidrolisado de 80%, 90%. E aí você pode empregar esse hidrolisado com esse alto teor de proteína num produto que tem baixo teor de proteína, como é o caso de pães e biscoitos, né? Foi separado 22% de resíduos de um pirarucu de 38 quilos. Desses 22%, 5 representam a carcaça, ou seja, 2 quilos. Essa carcaça é utilizada para a produção do hidrolisado. O resultado de tudo isso é que se evita o desperdício e é uma ótima ideia para a indústria de alimentos e farmacêutica. Na alimentação animal, na nutrição animal, na microbiologia, na pesquisa, no cultivo de micro-organismo, na indústria farmacêutica, no caso de utilizar essa proteína no lugar da proteína do leite, né, para pessoas que têm alergia à proteína do leite. Pode ser utilizado também na alimentação parenteral, para pessoas que têm dificuldade de digestão. O hidrolisado passa por um processo de produção de 3 dias. A carne da carcaça é retirada com a faca e é mecanicamente cortada. E logo sofre a ação das enzimas. Depois de algumas etapas, é gerada uma substância líquida, que se torna esse pó depois de algumas reações químicas. Entre os benefícios para o ser humano, a natureza sai ganhando com o aproveitamento de resíduos sólidos da indústria pesqueira. A matéria-prima de alta qualidade biológica está disponível para a produção e comercialização. E no próximo bloco, nosso bate-papo é sobre a beleza em tamanho maior. Não sai daí, a gente volta depois do intervalo.
Um universo que contempla muito mais do que apenas moda, mas o conhecimento e o amor pelo próprio corpo. Enquanto aumenta o número de pessoas que se preocupam em se encaixar nos padrões de manequins e modelagens cada vez menores, este grupo já entendeu que moda só faz sentido se respeitar as diferenças. Curvas em evidência, esta é a beleza das musas plus size. Não é isso mesmo, meninas? Sejam bem-vindas ao Meio Dia em Revista. Eu converso com a Paula, que é empresária, e as misses. A Lorena, que é Miss Amazonas Plus Size 2014, e a Gabi, que já veio aqui também, que é a Miss Plus Size Amazonas 2015, não é? Vocês conhecem bem, vocês vivem esse mundo. Sim. Paula, me conta, o que define uma plus size? A gente sabe que significa tamanho maior, isso, não é? É acima o quê? Uns falam que é acima do 44, outra dos 40. Uhum. Ainda tem uma polêmicazinha aí, né? Tem uma polêmica. Algumas pessoas consideram começando a partir do 44, outras a partir do 46. Eu, particularmente, considero começando a partir do 44. Por quê? A modelagem plus size, ela é uma modelagem diferenciada. Se você pegar a tabela padrão de tamanhos e pegar o tamanho 44, ele não é igual ao 44 plus size. Então, a mulher que está ali entre 44 e 46 plus size, ela está numa fase de transição, entendeu? Como essa diferença não é 44 plus size e é o que tipo? Não é o mesmo. Ah. A modelagem, pela ABNT, os tamanhos do corpo, porque a ABNT, ela padronizou os tamanhos do corpo do povo brasileiro, né? Se você for montar uma fábrica de roupa, você tem lá, o tamanho 38 é X, o tamanho 40 é X, entendeu? Se você pegar nessa tabela o tamanho 44 e pegar o tamanho 44 que as fábricas plus sizes usam habitualmente, eles não batem. O tamanho 44 plus size é um pouco maior. Então, a modelagem é diferenciada. Então, assim, por isso que eu acho que nós temos que começar a considerar a partir do 44, porque a mulher está ali naquela transição de... Você sabe que eu já ouvi até que o 42, ele pode ser considerado plus size dependendo do tamanho. Se a mulher for um pouco mais baixinha, ela pode ser plus size, confere pode, isso? Pode, porque quanto mais baixinha a mulher, as medidas dela vão ficar maiores, entendeu? E a numeração que ela usa também vai acompanhar isso. E o que te levou a ser uma empresária, né? Você tem uma loja que no outro bloco a gente vai ver aí as roupas da tua loja. Mas o que te levou a abrir uma loja plus size aqui em Manaus? Olha, foi um desafio pessoal. É porque eu já era plus size e eu não conseguia, porque eu sou amante da moda. E eu não conseguia acompanhar a moda, me vestir bem sendo plus size. E eu ficava muito frustrada com isso. Então, eu decidi tentar ajudar também outras pessoas a se vestirem bem sendo plus size. E me ajudar também, né? Você claro. Sempre foi plus size? Eu sempre fui muito grande. Porque você é alta. Sou alta, porque o plus size também tem isso. Uhum. A pessoa pode vestir 44 e ter 1,80m. Então... também leva para esse lado. E vocês, meninas, vocês também sempre foram plus size? Como é que é? E assim, o que eu acho assim, mais bacana no mercado hoje, com essa difusão toda, é que caiu a ideia de que se você tem umas medidas a mais do que é ditado pelo padrão estético de beleza da moda, você tem que usar moletom, uma calça ou uma blusa. Cadê a feminilidade? Exatamente. Né? Como é que vocês sempre lidaram com isso? Vocês sempre foram assim, vaidosas? Sempre tiveram dificuldades? Ou como que é isso? Conta pra mim. Então, no meu caso, eu sempre fui mais cheinha, desde criança. Sempre tinha aqueles apelidos carinhosos da família, né? Fofinha, gordinha e tal. E... para mim, foi como a Paulinha falou, é uma transição, né? Tanto a mulher quanto o homem passam por transições. E no meu caso, eu sempre fui cheinha e nunca, assim, nunca foi uma dificuldade para mim, porque eu já sabia lidar com o meu corpo, que eu conhecia desde sempre, né? E a moda vai acompanhando, só que tem certos parâmetros, porque nem sempre você é atendido. E no nosso caso, né, Gabi, fica até muito mais complicado, porque somente, digamos assim, que aqui nós só viemos ver agora o que seria a moda plus size.
Porque antes a gente tinha que recorrer a uma loja de departamento, isso se tivesse a nossa numeração. E é como tu falaste, eu era um moletom ou era uma calça mais larga, ou se fosse saia tinha que ser mais comprida. E onde fica, né? Você se sentir mulher. Né? Guarda esse assunto que a gente já vai falar sobre isso. Segura aí. E você, Gabi, como é pra você? Você também sempre foi plus size? A minha infância não, mas a partir da adolescência eu comecei a ser. E como foi essa transição para você? Foi difícil aceitar? Foi difícil aceitar, mas com tudo tem a família, envolve a família. Palavras da minha mãe, de conforto, e com isso eu fui me aceitando. E hoje em dia eu me amo muito, amo o meu corpo, a forma que ele criou. Isso que eu vou perguntar para cada um, meu querido, como anda a autoestima de vocês? Nossa, a autoestima, a gente vê a evolução, porque eu acompanho o concurso desde a primeira edição, que foi em 2014. Que foi a Lorena vencedora. A gente vê assim, a postura dessas meninas na passarela, nos ensaios fotográficos, os primeiros ensaios, e a gente vê hoje em dia, até as meninas que estão entrando agora nos concursos, elas já vêm mais, assim, mais radiantes, entendeu? Mais assim, sem vergonha do seu próprio corpo, sabe? A gente faz uma pose e ela tenta, ela vai lá e ela, sabe? Então é muito legal acompanhar isso, muito legal. Mudou pra vocês serem misses? Eu acho que o Fernando trouxe, né? A gente já conversou com ele aqui, da Miss Plus Size. Eu acho que evidenciou bastante esse mercado hoje. Eu acho que trouxe essa beleza das plus size, né? Essa autoestima. Eu acho que é bem bacana. Mudou pra você, Gabi? Me mudou muito. E eu vejo que tem meninas que não se aceitavam. E depois que teve a primeira edição do concurso, a segunda, começaram a se aceitar. Não, eu tenho que me aceitar do jeito que eu sou. Tem roupas bonitas pra todos nós, entendeu? Então é só se aceitar cada vez mais. Lorena? Pois é, eu concordo, né? A gente concorda sempre, porque realmente é isso. Desde 2014, quando eu ganhei em 2014, eu lembro que eu não tinha nenhuma pretensão de ganhar, até porque eu sempre não usava roupas que iriam favorecer meu corpo, nem nada disso. Eu não conhecia a moda plus size, apesar de sempre ser, não conhecia. Aí, a partir dessa aceitação que a Gabi já tem, que a gente percebe sempre, a partir dessa aceitação do meu corpo, que eu só vim me aceitar ano passado realmente... Você não me contou isso. Pois é. Então me conta. Então, é porque assim, no colégio eu sofria muito preconceito, bullying, era sempre um apelido muito ruim, de baixo calão. E como que você lidava com isso? Porque tem gente que, seja o bullying que sofra, finge que não é, não, eu sou feliz assim mesmo, mas no fundo, vai lá para o quartinho, eu vou chorar, né? Como é que era com você? Era justamente assim, na verdade é como se você criasse um mecanismo de defesa. Você finge que não se importa, você não liga, você ignora na maioria das vezes, e das duas uma: as pessoas passam a aceitar quem você é, ou as pessoas continuam tentando até ver se você vai enfraquecer ou não. No meu caso, eu ignorava. Eu, às vezes, revidava, depois que eu via que eu estava me rebaixando ao nível, então eu parei e comecei a ignorar. E com isso, o meu mecanismo de defesa era o quê? Era me sentir muito mais autoconfiante, porque a partir daí eu sabia que se eu me aceitasse, as pessoas também iam me aceitar. E foi esse o mecanismo de defesa que eu encontrei. Por isso que ano passado, por exemplo, com relação à feminilidade, foi que eu me encontrei. Mas para me aceitar como eu sou e com a forma que eu tomei, foi a partir do colégio, quando eu comecei a sofrer esse tipo de preconceito. E você, Gabi? Depois da minha adolescência, eu sempre me aceitei, porque eu botei na minha cabeça, não, é assim, então tem que se aceitar, porque não vou me fechar, não vou ficar me frustrando com isso, né? Então, tem que se aceitar. Olha só, e a gente, no mundo da moda, a gente tem sempre essas polêmicas, né? A gente ouviu aí a Donatella Versace falando que teve, né, uma polêmica aí, dizendo que ela disse que não queria plus size vestindo a marca, depois que disse que não. Tem estilistas, não, que abraçam a causa e tudo mais. E assim, há pouco tempo, para mim, uma diva, que é a Adele, né? Ela é maravilhosa, ela é vintage que nem eu curto pra caramba.
E assim, eu queria até que a gente mostrasse, olha só, pra mim ela é linda, ela é ícone de beleza, ela dita padrão, ela dita moda, só que teve um estilista que acabou falando um pouquinho dela, ela foi hostilizada, então foi um rebuliço todo, não é? Que eu queria que vocês comentassem sobre isso, porque ela é conhecidíssima, não é, Paula? Isso. Assim, muitas pessoas, quando falam assim plus size, já pensam naquela obesidade mórbida, que a pessoa não consegue nem andar, que ela fica em cima da cama. E não é isso. Tá aqui as meninas. Elas são lindas, entendeu? Você é linda. Obrigada. E assim, a gente não defende a obesidade. A gente não quer que as pessoas virem obesas. O que a gente quer é que cada um respeite o outro como é. Ou é plus size, ou é negro, ou é branco. Indifere pra gente, entendeu? Então, assim, o que faltou... A Adele, ela é linda, de qualquer jeito, ou gorda, ou magra. E aquele vozeirão, quem é que entra no estúdio e grava uma música pra um filme em 5 minutos, como ela fez? Entendeu? Então, assim, eu acho que as pessoas vão além das aparências. É como eu já disse uma vez, antes de ser qualquer coisa, é uma pessoa. Entendeu? Então, essa questão de ficar rotulando... Não é esse o nosso objetivo. A gente não quer que as pessoas virem plus size junto conosco. O que nós queremos dizer é que, olha, nós estamos bem e tá aqui, nós somos felizes. É o respeito e a aceitação. Gente, a gente tá aqui para ser feliz. Exatamente. Ninguém é igual a ninguém, cada um é único. Se você é um estilista e não quer fazer roupa plus size, ok, é uma opção sua. Mas respeito. Não precisa estilizar. Exatamente. A gente tem uma pergunta das ruas, viu? É da Esicleia. Vamos ver? Oi, meu nome é Cicleia Macedo. Eu queria saber por que as roupas plus size são mais caras? É isso que eu pedi para a Gabi aguardar e eu queria que você respondesse para mim. É uma questão assim meio, até meio óbvia, assim, porque a roupa plus size, ela é de um tamanho maior, então ela acaba gastando um pouquinho mais de tecido. E tem também outras preocupações, por exemplo, a modelagem é diferenciada, a gente não pode esconder isso, a modelagem é diferenciada, porque a gente tem que pensar naquela que tem um seio maior, um bumbum maior, que tem uma cintura fininha, que tem todos os biotipos que tem para mulher magrinha, tem para mulher plus size, e são muito mais evidenciados. E também a roupa, ela precisa ser, ter uma costura melhor, ela precisa ter um acabamento melhor, porque quando a mulher plus size senta, ela acaba forçando um pouquinho mais a roupa. Então, todo esse cuidado, todo esse que fica por trás da produção da roupa, ela acaba encarecendo um pouquinho. Mas isso também já está mudando. Muitas fábricas, com a evolução do plus size, estão enlarguecendo a sua produção e, com isso, o preço vai diminuindo. A gente tem mais uma pergunta, é de um rapaz. Eu acho que ele ficou curioso, de repente, para presidentear. Olha só. Eu sou o Dr. Andrade, sou dentista e gostaria de saber qual é o melhor modelo de biquíni e maiô para uma plus size. Olha que legal. Como que é? Aí vai entrar a questão do biotipo. O que a gente vê muito, que eu tenho uma parceira que vende biquíni na mesma loja que eu, é a Lucille Lingerie, Moda Praia. O que a gente vê muito, os biquínis que são usados, são aqueles hot pants, que vai o biquíni até a cintura. Uhum. Mas não necessariamente com a calcinha grande, pode ter um pouquinho eu de fio dental. Hot pants. Ah, eu também, eu adoro. Adoro, é o que eu uso. Maiô, o maiô que valoriza muito o corpo da mulher plus size, e que isso eu vejo para vários biotipos, é aquele maiô que tem abertura na costa, entendeu? Que não é todo e que amarra ali, só que cobrindo a lateral do corpo, ele mostra só a costa. É um modelo muito legal porque ele dá uma feminilidade, uma sensualidade, mas ele esconde aquela lateralzinha que, você sabe, né? Pega um fiozinho do biquíni ali, marca e tal, então é sempre bom dar uma escondidinha na lateral, que fica legal. A gente tem que evidenciar o que a gente quer esconder, né? Toda mulher, toda assim, né? Mulher, porque é só plus size. Gente, a gente vai rapidinho pro intervalo e na volta a gente continua a desvendar esse universo plus size e embarca num desfile feminino e cheio de belas curvas. É só um instante.
E no nosso desfile desta terça da beleza, não se acanha com a fita métrica e faz bonito ao exaltar as curvas e a feminilidade das plus size. Paula, que conversou com a gente, agora a gente vai para o desfile, não é isso? Isso mesmo. E a gente chama a Rosana. Rosana, pode começar. Ela vem no pretinho básico, que nenhuma mulher abre mão, né, Paula? A Rosana, ela foi a nossa Miss Elegância de 2014. Ela tá num macacão, que é uma peça assim que as mulheres plus size ainda tem um pouquinho de preconceito. Mas dependendo da modelagem, ele fica bem. Ele é um pouquinho mais ajustado na parte de baixo e em cima ele tem esse blusô. Porque a Rosana, ela é formato pera. Ela tem um bumbum maior que a parte de cima. Então a gente dá um volume a mais na parte de cima para igualar. E você sabe que eu tô falando, o rosto dela me lembrou a Adele. É. Não é? Ela é linda, linda. E o pretinho, ele favorece sempre mesmo? É verdade isso? Não, sempre. É. Depende da modelagem. Eu digo assim, que é muito melhor escolher uma roupa de modelagem boa do que uma roupa preta. O que que uma plus size deve evitar? Olha, deve evitar roupas muito largas. Roupas muito largas, ela tira todas as curvas do corpo. Ao contrário, né? É o contrário do que a maioria das pessoas pensam. Isso. Poxa, vou me vestir com moletom para esconder. É, mas roupas muito largas, elas desfavorecem as curvas do corpo de qualquer mulher, inclusive plus size. Vamos para a próxima? É a Josi. Josi? A Josi, ela foi candidata de 2014 também. E ela também, ela tá num verde, num tom neutro, também mais ajustado na parte de baixo e maiorzinho na parte de cima. Isso causa uma quebra na linha da cintura, cinturando um pouquinho mais a mulher. E os tons neutros, eles também favorecem? Olha, a mulher plus size, ela pode usar qualquer tom, inclusive o branco. O branco também? Também. Em cima, embaixo, vai depender da modelagem. Isso, e do exatamente. Tecido também, e né? Do seu biotipo. É muito importante autoconhecimento. A mulher plus size, ela tem que se conhecer. Pra ela tem que saber o que ela quer passar para as pessoas através das roupas dela. Uhum. Certo. Vamos para a próxima. Vem aí a Lorena, nossa Miss. Vestidinho tubinho. Isso, né? Tubinho. O clássico. Exatamente. Só que com essa estampa no meio e os pretos na lateral, deu a uma fina. Isso. Essas linhas alongadas no comprimento do corpo, independente se for em cores diferentes, ele dá uma modelada na mulher. Qual é o melhor modelo de vestido para uma plus size, Paula? Olha, depende. Por exemplo, se a mulher tiver um corpo oval com uma barriguinha mais acentuada, eu recomendo um mais ajustado na parte de cima e mais godezinho embaixo. Godê pode? Pode, a gente pode tudo hoje em dia. A gente faz de tudo. Você pode só dar uma viradinha aí, Miss, por favor, pra gente ver atrás também. É o pretinho. Realmente chama mais atenção pra cá, né? É um truquezinho que a gente sempre usa, né? Isso. Ok. E o cintinho também? Também. Pode. De novo. Todo mundo, não? Não. Depende do seu biotipo. Se a Lorena tivesse uma barriguinha mais acentuada, de repente a gente não colocaria esse cinto aí. De repente não colocaria esse vestido mais apertadinho pra parte de baixo, entendeu? Então depende do seu biotipo. O interessante é se conhecer. É ver o que fica bom em você. E hoje, vamos lá, Gabi, enquanto eu vou conversando aqui, a Gabi também é a Miss 2015 plus size, ela já vem com um vestido mais longo, né? Isso, que também sofre muito preconceito das mulheres plus size, muitas mulheres acham que não podem usar longo. E vai depender mais da altura ou não? Muito pelo contrário, às vezes um vestido longo deixa uma mulher baixinha muito mais alta, depende da cor, da estampa e da modelagem dele. Tá, esse, por exemplo, explica pra gente, eu tô vendo que ele tem um detalhezinho abaixo dos seios, né? É pra favorecer também esse corte? Isso, ele tem um detalhezinho abaixo dos seios e ele é soltinho embaixo, você vê que você não nota a barriga da Gabi e ele é soltinho, então ele é bem confortável e bem versátil. E o floral vem com tudo na estação? Com você tudo. Também tá, né, com floral. Você, inclusive, isso. Você tá com a dica que você deu pra Lorena, que isso. É o pretinho aqui do lado. Isso, olha, independente da cor, se eu tivesse com uma cor aqui, uma cor mais clarinha aqui, o que faz a diferença nesse tipo de modelo são essas duas linhas aqui. Entendi. Porque elas dão a impressão de alongamento da silhueta. O que não pode faltar
num guarda-roupa plus size? Olha, o que não pode faltar no guarda-roupa de toda mulher, né? Um pretinho básico tem que ter, bem modelado, bem costurado, tem que ter um pretinho básico. E eu, sinceramente, eu sou muito fã de macacão. Eu acho que o macacão não pode eu faltar. Eu acho chique. Eu vou pedir para a Gabi continuar e as meninas entrarem aqui para a gente terminar nosso desfile. É da loja Grande Estilo Plus Size, que é a Isso. sua. São duas lojas, né? Uma do Lírio do Vale e a outra na Estrada dos Franceses, Paula. Isso, ao lado do restaurante La Parrilla. Inclusive, esse mês de outubro, na dos Franceses, a gente está com um mega bazar. Ah, é? Promoção... É. Né? Quem, qual mulher que não gosta de promoção? Né? Eu adoro. É, contato também, né? Telefone, que você pode dar o telefone Posso. De contato? O nosso WhatsApp e celular é 99133-7428. E tem o nosso Instagram, Grande Estilo PS. E o Facebook também, né? Facebook também, Grande Estilo Plus Size. E sabe assim, que eu tava lá no camarim com as meninas e que eu percebi que vocês viraram uma grande família. Isso. Né? Amiga e a vaidade... Uma vaidade feminina, é né, gente? Eu acho isso muito bacana. Eu queria parabenizar a beleza de vocês, a autoestima, que vocês continuem assim, dando exemplo para todo mundo, né? Voltem sempre. Muito sucesso, que vocês continuem irradiando assim, obrigada. Essa beleza. Obrigada, obrigada, Paula. Sucesso para vocês. E a nossa Terça da Beleza fica por aqui. Mas amanhã o Meio Dia em Revista tá de volta para dizer que maus tratos contra os animais é crime. Se liga aí, hein? Eu te espero amanhã. Tchau. Swaggin' in they bras and thongs, timber. Face down, booty up, timber. That's the way we like the world, timber. I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will, timber. Swing.